Oi, cancerianos, vamos lá para a leitura semanal de vocês. É para quem tem sua lua ascendente, Vênus, Júpiter e meio do céu em câncer. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui. Vamos começando logo lembrando que tudo que eu uso aqui está na descrição do vídeo. Está sendo lançado outro vídeo para vocês hoje, que é o vídeo bônus. Então, quando acabar esse aqui, você vai lá ver o outro. Bom, é isso. Vamos começando logo, né? Nem sempre a leitura lá é pra você. Tem que estar ciente disso, tá, alcance? Nem toda leitura é pra você. Tem leitura que não vai ressoar, e tá tudo bem. Tá? Sempre veja os outros signos do seu mapa, ascendente, lua, Vênus, Júpiter e meio do céu. Tem que fazer uma mapa astral pra você saber esses signos, tá? Em todo vídeo eu deixo na descrição um link pra vocês fazerem o mapa astral. Gente, o mapa astral, o ideal mesmo é você fazer com um astrólogo profissional. Tá. Esse aqui que eu boto na descrição, quebra galho, faça, vale a pena, tá? Mas o ideal, mesmo, mais completo mesmo, é com astrólogo, tá? Tava os peixes no fundo do baralho, né? Nuvem. Chicote. Cavaleiro. A torre invertida com a carta dos lírios. A maioria de vocês, a maioria esmagadora de vocês é uma pessoa que você conhece, câncer. Tem uma pessoa aqui na tua vida aqui, que provavelmente é uma pessoa que passou na sua vida, passou. Na tua vida. Provavelmente você se afastou dessa pessoa. Assim, espera rapidinho. Vamos ver aqui um negócio. Me dá essa, fala sobre isso aqui pra mim, por favor. Eu peguei um outro cenário aqui na minha cabeça também. Não, aqui pode ser você mesmo. É para alguns de vocês. É para algum de vocês, sim. Olha, câncer, o universo está te dando um alerta aqui, tá? Eu sempre falo aqui, tem gente, ai, que coisa chata, você repete isso toda hora. Eu vou repetir pela 30ª, 40ª vez. Câncer é o signo no meu canal que menos tem visualização. Por quê? Porque por algum motivo, muitas pessoas que frequentaram meu canal, já foram embora, né? Cancerianos estão se iludindo e estão insistindo no erro. Tá? Ponto. O que o universo está falando aqui? Está falando o seguinte. Câncer, leve em consideração os alertas que a gente está te dando no romance, porque se você não seguir as orientações, você vai ser infeliz no amor nessa existência inteira. Vai ficar sozinha. E eles não estão para brincadeira. Aqui você oferecendo amor para cadê as pessoas aqui? Não tem ninguém. Tá você sozinha aqui no meio. Eu pensei até que fosse uma pessoa que passou na tua vida, que te machucou. Ou ficou com karma negativo. Aqui era claramente um karma negativo no amor. Claramente. Ficou com karma negativo. Não, eu tô sentindo que é muito só você mesmo. Porque não precisa manejar uma pessoa ruim, não. Entendeu? Estão falando que não brinque com isso. Você vai criar um karma negativo no romance, que você não vai ficar com ninguém, câncer. Ninguém. Às vezes até fica, não dura. Às vezes aparece uma pessoa incrível, você fica um tempo, a pessoa vai embora. Ninguém.
Não, não brinque com isso. Falando pra você não brincar com isso, porque é sério. Algum de vocês gosta de uma pessoa, e essa pessoa, às vezes você nem é de câncer, a pessoa que você gosta de câncer tá aqui. E tá insistindo, esperando uma pessoa que já. Algum de vocês já apareceram na minha live, fez leitura lá, falou que a pessoa não é pra estar na tua vida. Não é assim, é procura outra pessoa pra fazer a leitura e fala, pra fa ou falar o que você quer ouvir. Eles estão falando que a única pessoa que vai sair perdendo aqui é você. Gente insistindo em acreditar em dinâmica de chama gêmea. Eu já falei que quem fica insistindo vai criar um karma negativo no amor para si. Vai ficar sozinha. Ou sozinho. Porque você acreditar um tempo e depois voltar atrás, tudo bem. Você tem uma, aprender uma lição, vai criar um karmazinho pequeno. Agora, quando você fica insistindo, esse povo aí tá ferrado que fica aí no YouTube aí, lamuriando por causa de gêmeo. Não faça parte disso. Não sei se algum de vocês o motivo é esse. Está insistindo numa conexão. Aqui é muito forte, você está insistindo numa situação que é para ter acabado há muito tempo. E não vai ter nada que você possa fazer para mudar isso. Você vai criar um karma irreversível para si. Qualquer pessoa que tem alguma conexão, poderia ter alguma conexão com você, o universo não vai deixar cruzar o seu caminho. A pessoa nunca vê você. Você pode fazer o malabarismo que for, você não vai conseguir. Por quê? Porque a gente está aqui para evoluir. É por isso que muita gente frequenta meu canal há muito tempo, está materializando uma conexão bonita, porque acreditou aqui nas leituras. Porque aqui eu não tô pra brincadeira. Eu já falei até na live. Foi essa semana que eu falei na live. Eu luto pra fazer 1.000 visualizações no vídeo. 1.000 visualizações no vídeo pra mim é muito. Não tô reclamando, não. Acho muito. Mas comparado aos outros tarólogos é pouco. Mas tá tudo bem. Não tô reclamando. Detesto se fazer. Eu detesto vitimismo. Eu estou ótima. Tá? Adoro o meu trabalho. Adoro o que eu faço. Tô bem. Eu só tenho que agradecer a Deus. Eu tô ótima. Mas é, comparado, você bota aí. Então aqui só quem perde é você. Então não adianta ficar, por exemplo, com raiva de mim. Não sei se você está voltando pro meu canal, ou está entrando agora, ou você está vendo. Porque não é, eu acho que essa leitura aqui é pra gente que já abandonou e está voltando, eu não sei. Vamos ver com o oráculo aqui. Vê com o descendente. Peça um sinal. Cuidado com sincronicidade. Ah, eu vi 12, 12 é porque. Eu tô vendo um monte de número repetido, é porque minha chama gêmea tá chegando. É porque ele é minha chama gêmea. A gente tem um contrato. Não! Número repetido, sincronicidade com número repetido pode ser um aviso, um alerta para qualquer área da sua vida. Eu recebo muito para trabalho, por exemplo. Alguns de vocês ficam pedindo. O universo me manda um sinal para provar que essa pessoa é minha conexão de alma. Para com esse negócio, câncer. Para com esse negócio. Tem conexão de alma? Conexão de alma não. É meu, tem contrato com essa pessoa destinado a ficar comigo. A minha chama gêmea. Ou sei lá o quê. Ouça seus sentimentos. Essa carta aqui é uma carta escura. Tem uma pessoa que retraída aqui. Você vai ficar sofrendo o resto da tua vida por causa de romance. E para de mimimi. Ai, que coisa horrível. Para de sentir pena de si mesmo, câncer. Eu já falei aqui, eu acabei de falar. Eu nem gosto de ficar reclamando muito das coisas do meu canal, não, porque eu só tenho a agradecer. Eu detesto mimimi, mimimi. Ai, pequeno, não sei o que, não sei o que. Ah, eu, hein? Ai, meu canal tem minha visualização, tá ótimo. Ah, beleza. Bola pra frente, dane-se. Vou fazer meu trabalho e dane-se. Gosta. Ai, que coisa horrível. Ó, tá de mimimi. Intuição, sabedoria interior. Consciência. Olhando além do que você vê.
Você está confundindo toda a sua intuição. Você está achando, vendo coisa que não existe, seguindo conteúdo fantasioso sobre espiritualidade. Só está se afundando aqui. A morte, alguma coisa precisa acabar na tua vida. Algum de vocês tem uma conexão da qual você não larga. Você não desiste dessa pessoa. Não, a pessoa ignora. Eu não sei, não desiste. Aparece na minha live, maior. Mais tarde tem live 5h30, câncer. Live para leituras pessoais. Faz uma leitura comigo. Morte fala de finalizações. Eu acho que a maioria de vocês aqui não é uma pessoa que você está no momento. Pode até, por exemplo, algum de vocês pode ser uma pessoa que você está no momento, mas a pessoa está cagando e andando para você, não te dá atenção. E você está insistindo, insistindo, insistindo. Pode ser isso também. Já foi, já, aqui é uma pessoa que já recebeu vários alertas sobre a situação que está. Entendeu? Já recebeu, fez leitura, até comigo na live. Há um mundo, tem que alguma coisa acabar aqui. Papisa, dá muita coisa de espiritualidade aqui. Papisa. Enforcado com a imperatriz. Mas eu sou uma imperatriz, e daí? Não. Uma imperatriz não acredita em fake news de espiritualidade. Eu sinto muito, câncer. Porque algum de vocês estão insistindo numa conexão por causa disso. Embaixo da você aqui sozinha. Você tá sozinha. Falando que você é mulher, você pode ser um homem. Mas a maioria é mulher mesmo. Tá aqui sozinha. Enforcada pra sua parada. Também fala de você, ó. Não vai materializar nada. A justiça embaixo. Karma. Não vai materializar nada. Larga esse conteúdo de gente que fica falando de chama gêmea. Larga esse conteúdo. Larga essas mentorias. Larga isso, câncer. Não existe isso. Essas do falando de vocês é isso. Essas influências não vão ficar com os caras. O universo não vai deixar. Porque elas estão cheias de karma negativo para pagar. A 9 de ouro é uma pessoa sozinha, gente. Embaralho onde? Eu começo assim. É 9 de ouro cada pessoa solteira. Solteira, rei da vida. Aqui é pro rei da vida. O rei da vida, câncer. Papisa. Eita. Espera aí rapidinho, gente. Gente, faltou luz aqui e voltou. 3 minutos depois. Não sei se é algum aviso. Faltou luz. Levei até um susto. Não sei como é que saiu aí na leitura. Levei até um susto, mas eu não vou regravar. Eu só dei uma pausa. Eu não vou. Eu não quero editar vídeo, não. Mas se de repente é algum aviso, né? Vamos lá, papisa. Eremita é uma pessoa sozinha. Uma pessoa sozinha, mas assim, é uma carta boa. Mas é uma pessoa sozinha também. O universo tá falando que tá de saco cheio de te alertar. Saco cheio de te alertar, câncer. Não sabe mais o que fazer. Rei de paus é o rei da ação. Eu acho que a tua conexão enforcada vai mover uma palha para ficar com você. Amantes, 10 de pau, 7 de pau, 10 de ouro, cavaleiro de paus. O universo não vai deixar você se conectar com ninguém. Aqui é uma conexão que o universo vai deixar, vai criar um bloqueio. Vai ficar sozinha, tô falando. Essa carta também pode falar de um monte de gente. E não vai deixar chegar na tua energia.
E o universo não vai deixar cruzar o teu caminho, essas pessoas que poderiam ficar. Ai, desculpa, fala disso aqui. Imperador, imperador que nunca vai vir. Nunca vai vir. Espero que você não ignore essa leitura e vai lembrar de mim daqui a 40 anos, 30 anos. Aí você vai se lembrar de mim se você ignorar essa leitura aqui. Aí você, pô, porque eu não ouvi a Rafaela. É, sozinha. Mais uma aqui. O que esse imperador tá aí? Imperatriz com enforcado, né? Nove de pau. Não é pra falar de você andar na dor. De você ficar lutando por algo. Tá cansado, tá cansado. Eu até fico com a pessoa aí. Ai, não, nunca dá certo. Às vezes eu conheço esse imperador, uma pessoa incrível, mas não dá certo. Ele termina comigo. É isso aí. É você lutando por um imperador aqui. Cansado. Tá cansada a cara dele aqui. Cansado. Nove de ouro, ok. É independente. Sua casa do solteiro. É isso aí. Isso aí. Então, todo mundo que termina a vida sozinho, a pessoa tá pagando karma? Não sei, câncer. Não sei. Pode ser que sim, mas pode ser que não. Pode ser, às vezes, a pessoa termina a vida sozinha porque a pessoa não tá afim de ninguém mesmo. Tem gente que tá bem sozinho, gente. Aqui tem gente que não quer ficar com ninguém, não. Não quer ficar solteira. Aqui não é um caso. Aqui é uma pessoa que quer ter alguém, entendeu? Você terminar a vida sozinho, tudo bem. Não tem problema nenhum. Entendeu? Aqui não é o caso. Aqui é um caso específico. Aqui é uma pessoa que quer ter alguém. É importante. O sonho, não tem problema nenhum você querer ter alguém. O problema é você viver em função disso. Mas aqui tem gente que termina sozinho porque tá afim. Não quero casar, não quero namorar, quero curtir minha família, quero curtir meus amigos. Acabou. Tá tudo bem? Tá? Imperatriz com enforcado. Três de copas invertida. É um grupo que não vai ser excluído da tua vida. Essas conexões aí. Um ou outro você já perdeu já. Cinco de ouro, a carta do abandonado. Enforcado faz você olhar também por outra perspectiva. Oito de copas invertido. Oito de copa invertida, você... Fala mais, que tá invertido aqui, oito de copa invertido. Oito de paus invertido. Com a injustiça. O universo tá falando o seguinte. Você tem que decidir isso agora. Justiça faz de karma. Oito de paus faz de rapidez. Ele invertido. É muita rapidez que eu tô sentindo. O universo não aguenta mais te alertar, câncer. Algum de vocês já tem uma certa idade. Não quem quer velho, não. Mas já tem uma certa idade. Eu, por exemplo, vou fazer 45. Tem 50, 60 anos. Tá aí esperando. Pelo amor de Deus, gente. A gente tem uma idade pra isso, não, gente. A gente não tem mais uma idade pra isso, não. Não é uma coisa ter 20 anos de idade, não. A pessoa não tá voltando pra tua vida, te ignora, não tá do teu lado, manda pastar, vai arrumar, se abre pro novo. Aqui é uma pessoa que não tá fechada, não se abre pro novo. A rainha de espada com 10 de espada. Aqui. Ah, vou espirrar. Não sei se é você, sou eu, até eu aqui na minha leitura. A espada da comunicação. Por que essa rainha de espada tá com 10 de espada? Mas eu fiz uma leitura particular de romance. Não faça leitura de romance com ninguém. Não faça. Não faça, a margem de erro é altíssima. Às vezes na leitura sai como se a pessoa gostasse de você, a pessoa nem lembra que você existe, câncer. Esse que é o problema também. Aqui pode ser isso também, se você consultar com alguém, sei lá, com o cara que ama você. Dá muita pegadinha a leitura de romance, às vezes não é culpa do tarólogo. Se você não aprofundar muito, a probabilidade de errar é mais alta do que você acertar. Por isso que quando eu fazia a leitura particular, às vezes ficava 3 horas com a pessoa tirando carta.
Demora muito, tem que tirar muita. Cada vez eu chegava a usar quatro baralhos de tarô. Fazia anotação no papel. Eu usava mil oráculos para chegar no resultado verdadeiro. Hoje em dia eu não faço mais leitura de romance. E se eu voltasse a fazer a leitura particular, eu não faria mais de romance. Nunca mais. Eu não faço mais leitura de romance. Eu quero ler. Eu foco agora leituras que focam em vocês. Pode ser até romance. Mas faça assim, ó, sai dessa situação, por exemplo. É romance, mas é para você. Entendeu? Eu não acho uma coisa muito legal fazer leitura para saber se o cara tá te traindo. Eu não acho uma coisa muito ética. Não se deveria fazer isso. Enfim, fecha parênteses. Tá bom? Então aqui, cuidado com leitura. Algum dia você faz leitura particular, tá saindo lá, que o cara te ama. O cara nem lembra que você existe, câncer. Isso aqui pode ser alguém que te falou. Rainha de espada quando é de espada. Cavaleiro de ouro, fala de ser pé no chão. Ser pé no chão. Dor de ouro fala dessa dúvida. Aí você até desiste, mas depois alguém vai e faz leitura. Pá, voltei atrás. Aí eu vejo aquele vídeo falando lá que essa pessoa tá me ignorando porque é uma chama gêmea e é uma fase que ele não despertou ainda. Pronto, volta atrás. Dor de ouro fala dessa dúvida. A morte aqui, finalizações, enfim, mago. Página de copas. O que mais? Ah, mas eu gosto dele desde a minha juventude. Aí tá o motivo. Sabe por que você gosta dele desde a juventude? Você tá achando que é por isso que eu não consegue esquecer. Porque se você gosta desde a juventude, quer dizer que essa pessoa vem para ficar. Não, câncer. Você gosta dessa pessoa desde a juventude e você não esqueceu porque você tem uma grande lição para aprender com essa pessoa, da qual você não consegue aprender. É por isso que você não esquece a pessoa. Alguns dias você já tem até uma certa idade, tem 55 anos, gosta dessa pessoa desde a juventude, não consigo esquecer. Vocês têm uma ligação de almas, mas essa pessoa tem uma conexão com você. O universo colocou essa pessoa nessa existência também para fazer você aprender uma lição que você não está aprendendo, não aprendeu em outras vidas. Provavelmente você ficou acreditando, está acreditando aí no chama gêmea, está insistindo no erro de outras vidas. Então não vai esquecer enquanto você tiver também esperança. Se você acha, por exemplo, que você é metade da alma da pessoa, que você não esquece mesmo, ô câncer. Até cada fala de juventude, de uma, até de criança, de uma pessoa que se conheceu quando era adolescente mesmo, de 12 anos. Não é porque, por causa disso que você não esqueceu a pessoa, que é porque a pessoa para ficar. Não. Você trouxe esse karma de outras vidas para resolver nessa vida, para aprender a lição com essa pessoa. E é uma das lições mais importantes da sua vida. É por isso que tem essa coisa aí muito grandiosa que você fica ligado. É por isso. O mago fala disso. O mago faz materializar. Você trouxe essa conexão de outras vidas. Provavelmente você se quebrou a cara em outras vidas também com essa pessoa. Não ficou claramente com essa pessoa em outras vidas. Você nunca ficou com essa pessoa em outras vidas, o câncer. E nunca vai ficar. E tá tudo bem que pode ser que venha outra, mas você tem que fechar esse ciclo. Temperança fala de paz. Para finalizar o tarô aqui. Rei de espada com quatro de espada. Esse cara não tem. Vou falar que é um homem, tá? Não tem um pingo de sentimento por você, câncer. Se esse cara já gostou, se você é uma pessoa que já gostou de você no passado, ele não gosta mais de você. Acabou. O rei de espada é um rei frio. Não tem mais sentimento aqui. Larga o osso. A torre. Torre com seis de copa. Aqui é uma reconciliação que não vai acontecer. Nove de ouro, é. Aí é isso aí que vai acontecer. Nove de ouro, a carta do solteiro. Se você ficar insistindo, você vai passar o resto da tua existência sozinha. Quatro de copa, você oferecendo amor para uma pessoa, as pessoas no geral ignorando, e você solteiro aqui com nove de ouro.
Só que o 4 de copo também fala de apatia. Sempre vai ficar faltando alguma coisa. Aqui é uma leitura de uma pessoa que quer ter alguém. Sempre vai faltar alguma coisa. Vai passar o resto da vida assim. E vai acontecer mesmo, pode ter certeza. Esforçada sempre esperando. Sempre esperando, sempre esperando. Aí quando você tiver 90 anos, cadê o cara? Pô, eu achava que era minha chama gêmea, né? A estrela. Chama de esperança. Literalmente. Página de espada com sete copas. Aí você fica. Alguns de vocês estão se iludindo no YouTube. Vendo, seguindo os conteúdos. Gente, eu tô batendo chama gêmea porque muitos de vocês é isso. A carta da internet com a carta da fantasia. E a carta da sacerdotisa pode falar de pessoas que trabalham com espiritualidade. Você anda com gente que fala essas fake news pra você. Entendeu? Entenda, porque se um dos motivos você tá gostando, gosta dessa pessoa desde muitos anos, é porque você tem uma grande lição para aprender com essa pessoa, da qual você não está aprendendo, consequentemente você não esquece. Vou tirar um anjo do romance aqui. Retrai, se recarrega e virou sozinho. Você vai ter paz na sua vida, sabe, o câncer. Acabou a brincadeira. O universo tá falando, ó, depois não reclama não. Fica em universo é cruel. O universo perdoa, gente. Para com esse negócio, gente. Para com esse negócio. Tome um tempo para refletir. Pegue um tempo para refletir. Pense bem. Mude sua percepção. Tá vendo? Já tá confirmando tudo. Confie e prospere. Confia na sua leitura. Sacerdotisa, aproveite seu poder místico. Essa carta é cada sacerdotisa, né, gente? Aí, gente. Câncer. Ó, câncer, pode ser que você esteja confundindo muito a sua intuição, tá? Você tá deixando seu ego passar por cima da sua intuição. Às vezes você fala com você mesmo na sua própria cabeça, achando que é a espiritualidade, que é mentor, o mentor da pessoa. E não é. É, câncer, aí é com você mesmo. Não adianta ainda. Daqui a uns anos você vai ver só como é que eu tava certo. Eu espero que se você não lembre daqui a alguns anos de mim. Você vai se lembrar de mim. Depois, se você realmente não voltar atrás, ficar nisso aqui, você vai se lembrar de mim. Aí já tá passando, ó, um tempão. Todo mundo aí, um monte de gente aí com conexões lindas e você chupando o dedo. Tá bom? Então é isso. Veja a tua leitura que tá sendo lançada hoje. Daqui a pouco tem live mais tarde, né? Na verdade, né? 5h30. Quiser aparecer para fazer uma leitura comigo, apareça. Tá bom? Beijo.